E aí galera, beleza? Aqui é o Dex, bem-vindos a mais um vídeo de Ark Survival Evolved. Estamos aqui no servidor do... Ai, como é que é o nome? Cremon, Cremon. No mapa, olhem aí, o mapa é o... Rapaz, não fala o nome... Ah, Nazca, Skies of Nazca. Desculpa galera, eu tô esquecido, é porque tá de madrugada. Caraca, tá um calor do caramba que eu desliguei o ventilador porque tava fazendo barulho. Olha o que é isso aqui atrás da gente. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Se liga, galera. Ó. Nosso castelo tá ficando pronto. Olha que da hora esse portão. Ele abre de lado, ó. Só que tem que tomar muito cuidado, porque eu abri o portão aqui e fiquei preso, velho. Tipo, fiquei preso aqui, ó, nesse canto. Aí o portão fechou. Aí quando eu abri, ele me jogou lá pra trás, mano. Aí eu fiquei realmente preso aqui. Ah, deixa eu dar uma atualizada pra vocês como é que tá ficando a base, galera. A base vai vindo aqui, ó. É, a parte de baixo ainda não vou mostrar. Não tem nada, né? Mas depois eu conto a ideia. É, essa aqui vai ser a entrada da base. Ó, tem aqui, tem a ponte. Mas, ó, já tá... Já estamos fechando tudo aqui. Aqui é só pra poder passar por enquanto que tá em construção. Mas eu vou fechar isso aqui. E vou fechar aqui também onde tá a ponte. Parte da ponte. Pra essa ponte aqui a gente poder usar... Pra vir pra esse lado aqui mesmo. Ah, tem o Tech Tier aqui. Eu já vou mexer com aquilo porque eu acabei morrendo. E perdi todas as minhas coisas, galera. Tive que fazer de novo o DPS aqui. Fiz umas corzinhas pra gente já poder pintar nosso novo set. Olha o tamanho disso aqui, cara. A Candy aqui, ela tá me ajudando muito aqui. Senão eu não ia conseguir nunca. Deixa eu mostrar o tamanho pra vocês. Só que eu acho que eu só... Deixa eu pegar o... Ah, deixa eu pegar aqui o tapejara. Olha o tamanho disso, galera. Olha como ele tá ficando um monstro. Tá ficando gigante. Aí o castelo ainda vou fazer ele mais andares também. Essa parte aqui eu ainda tô pensando, mas acho que eu vou deixar ela aberta. Essa parte aqui. Essa parte aqui já vai ser fechada. É onde eu vou fazer as escadas por dentro. Vou fazer o... Vou fazer um salão grande e tal. Vocês vão ver. Vai ficar da hora. Eu espero que fique da hora, né? Vamos fazer enquanto isso aqui. Nossa, que calor, velho do céu. Tô suando. Vamos fazer um set aqui. Tech Tier. Armor. Desert Riot Mystic Tech. Ai, faltou polímer. Aí. Armor. Tech. Beleza. Então deu pra fazer nosso set todo aqui. Aí, ó. Porra, mas vai ficar sempre essa... Bom. Vamos pintar aqui. Preto. Preto. Ó, ficou da hora, hein? Eita, parece um pouquinho de pescoço aqui. Vamos ver o capacete. Ah, acho que ficou bacana assim, hein? Vamos ver. Porra, gostei, hein? Tá, agora a gente tem que pegar o elemento. Andar com os elementos aqui, né? Caraca! Que da hora! Bom, vamos lá. Agora é. Um keep. Tem. Será que eu. Será que. É, sabe o que eu não gosto? Eu não gosto desses bagulho aqui que mostra. Do capacete. Acho que eu vou ficar um pouquinho sem capacete. Vou ficar tipo cyberpunk mesmo. Ai, cara... Pera aí. Prontinho. Tá, pera aí. Deixa eu mostrar uma coisa aqui. Acho que eles já estão dando um acabamento por aqui. Ó, a gente tem que dar esses acabamentos aqui ainda, que a gente tá ajudando, ó. Tem que fechar tudo aqui.
né? Vai ficar que nem esse lado aqui, ó. Opa! Eu não lembro dos bagulho. Ah. Ctrl corre. Shift não faz nada. Segura essa tal. Oxi! Ah, se liga! Ó, segura contra. Agora solta espaço. Ai, sei lá. Eu não mexi muito ainda com... Eu ainda não mexi muito com Tech Tier. Bom, mas a gente precisa fazer um castelo, né? Nosso castelo... como é que é o nome? Nosso castelo moderno. Eu ia dar uma mexidinha no castelo aqui, galera, mas acho que é muito... É muito farm, mano. Que nem, ó, vamos pegar aqui. Tipo o wall. Nossa, só tem 12. Ó, keep wall, por exemplo. Eu vou vir aqui, ó. É, acho que é daqui. Aí eu vou puxar. Opa. Peraí, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, meu Deus, 7, 8, 9, aff, mano. 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18. Vamos lá. 19, 20, 21. 23. Tá, então tem 23. Então seriam metade 10. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Que dá 22. Então a gente vai tirar esse aqui. Vai tirar esse aqui. E vamos. Behemoth não, Behemoth não. Cadê o gate? Só pra mostrar pra vocês aqui, ó. O que vai acontecer? Ah, legal, ele pega 3, então vai dar certinho na medida. Aí, ó. Olha só. Calma aí, mas agora você abre pra fora. Aí não, aí não, aí não, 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 não. Aí, boa pra fora. Esse, eu gostei muito desse mod porque ele sempre encaixa muito bem as coisas. Apesar de... É. Oxê. É, não encaixou muito bem aqui não, né? Pra falar a verdade. Puta merda, velho. Galera, por isso que eu não mostro. Tá vendo? Hoje vocês estão entendendo o porquê que eu não mostro pra vocês a construção. Caraca, mano. Porque às vezes eu fico mó cara aqui, ó. Fazendo isso que vocês estão vendo. É, eu não sei qual que é o certo. E aqui? Ah, agora ficou certo, tá vendo? Agora ficou...
Oh, meu Deus. Agora ficou encaixadinha e abrindo pra... Tipo, daqui pra dentro e pra fora. Bom, agora vocês entenderam por quê, né, galera? Eu não quero pular, velho. Meu Deus do céu. Gente, eu não quero pular. Eu vou tirar o Tech Tier, mano. Bom, enfim, vamos lá. Aqui eu acho que vai ser aquele salãozão que tem em to... Nossa, mano, tô suando. Aquele salãozão que tem em todos os... Em todos os castelos. Aí, tipo, aqui vai ser a entrada do salão. Eu não vou colocar um... Um berremute, não. Acho que eu vou deixar só essa coisinha aqui. Aí você entra... Ou posso até colocar o berremute, verdade. Aí você entra aqui, vai ter aquelas mesas, tudo... E aqui vai ter um altar e aqui em cima vai ter a cadeira do rei. Do rei Dexvas. Mas ainda tem que... Ainda tem que cercar tudo aqui de parede. Tudo aqui, galera. A gente vai cercar de parede. Você é louco, não vou mostrar isso não. Bom, eu queria pegar um bicho aqui. Ó, a gente, eu peguei esse tapejado aqui pra poder fazer as construções. Vocês estão vendo. O problema é que nesse server aqui, ó, ele tá vindo já com 282 de speed. Não, eu não mexi nisso, tá? É por causa do server, acho. Da rate do server mesmo. Aqui eu vou fechar também, ó. Mas aqui vai ser um portão pra área livre. Poxa. Aqui vai ser uma área livre. Aqui também. Aqui, ó. Eu vou fazer outra coisa que ainda não sei o que é. Nessa parte aqui, ó. Vou fazer outra coisa ainda. Bom, enfim. Eita, as meninas trabalhando aqui. Enfim, eu tenho que fazer alguma coisa aqui. Pera aí que eu já volto. Beleza, voltamos aqui. Mano, esse mapa ele tem esse negócio aqui. Que mesmo o horário, ó. 12h50 e pouco. Essa névoa, mano. Mano, essa névoa é muito densa, cara. Olha como é que fica o rio, como fica os bagulho. Eu não sei se nesse mapa aqui é pior. Opa, opa, show de Prime. Show de Prime. Pera aí que eu vou precisar disso aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Beleza. Aumentar aqui nosso speed. O chão tá rápido, o chão tá rápido. O que que é vocês? Tigre. Sabertooth. O bichão que eu quero tá aqui, galera. Eu vi ele de longe. Ele tava numa árvore. Eu fiquei com medo dele querer pular na árvore e me pegar, mano. Ah, essa Redwood. Como é ridícula. É muito, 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 muito escura, cara. Aqui, ó. É difícil ver o bicho, né? Estego, Argentaves. Aqui, ó. 980. Leão. Leão marsupial. Dente de sabre. Tá, como é que eu vou pegar esse leão marsupial, velho? Acho que tem Rex aqui na Redwood. Mil de vida. Tá uma putaria maluca aqui, né? Nossa, como é que eu vou pegar esse bicho, mano? Não sei, gente. O Rex já foi. Mano, o Tyler Coleo aí, ele bate em todo mundo, né? Caraca. Se eu conseguir dar uma rodadinha aqui, ó. Aí já matei o Sabertooth.
Já matei os dois. Opa! Isso. Isso. Só vem, bichão. Ó que bonito. Tem que tomar cuidado ali só. Ele tá me seguindo? Pera aí. Não, ficou ali pra baixo. Tá bom, aqui, porque aqui eu consigo ver ele, velho. Só um na poupança. Ah, você vai vir? Então vem. Toma! Caiu, beleza, beleza, beleza. Opa! Opa, tô ouvindo barulho aqui. Ups, não, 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 ok, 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 ok. Cadê a Prime? Ó. Spyglass. Vamos lá, bichão, 980. Deve demorar pra caramba pra tamar, mano. Eu acho que eu vou fazer uma casinha aqui, galera. Acho que eu vou fazer uma casinha aqui, pera aí, já volto. Beleza, galera, voltando aqui. E, cara, eu consegui fazer uma coisa, eu consegui consertar a cagada minha antes de fazer essa cagada. Pera aí, só deixa eu fazer uma coisa aqui, galera. Oxi. Tá bugado? Tá. Vamos lá. Qual que era a cagada? Vocês viram que eu coloquei direto Prime no Telecoleo, né? Pra tamar ele. Só que, cara, eu fiz as contas ali e eu consegui consertar isso. Eu tirei a Prime dele antes de... Ó, eu tirei a Prime dele. Então ele não tá tamando ainda. Deixei o food cair, belezinha. Prime é a sexta comida favorita dele. Se eu tivesse tamando ele no oficial, galera, e ele fosse no 150, com a Prime demoraria 8 horas pra tamar. A comida preferida dele é a Kibble de Titanoboa, depois é aquela... Cookie de Lumpit Chope, depois Raw Mutton, depois Cookie de Prime Meat, depois Cookie de Meat, velho. Ou seja, ele prefere comida cozida. Bom, enfim. Vamos lá. Achei um bichinho. Fui lá no gelo. Com o nosso piteirinho. Peguei aqui, ó. Nossa. Tomara que esteja estacando. Não, não tá. Ou seja, fedeu-se. Sério mesmo que você não estaca, cara? Nossa, fedeu então, hein? Eu aposto que demora uma vida pra fazer isso aqui. Não, vou fazer mais. Ah, vou fazer aqui também. Tá longe. E aqui também. Já tá pronto? Não, sabia. Vai demorar para um caraca isso aqui, hein? E ó, como estraga rápido. Nossa, velho, pensei que ia estacar. Olha que idiota que eu sou. Quanto tempo? Uma hora. Beleza, beleza, beleza. Então, eu só tenho que fazer isso aqui rápido. Aí, assim que essa aqui ficar pronta... Uma hora, tá bom. Beleza. Tá. Tô controlando aqui, tô direitinho. Tá, vamos lá. Tá quase acabando, eu consegui 17. Opa. 18.
19. E elas já estão pra... Ó, já tá pra estragar, então... Nem adianta mais. Vamos lá. Vou colocar nele aqui. Uma. Duas. Três. Quatro. Tá comendo. Quase tá amando. Ai meu Deus. Quantas... 99% e... Boa, moleque! Tailacoléu. Boa, boa, boa. Vou apagar essas... Eu tô com puta de um calor, mas essas fogueiras aqui, mano. Beleza, beleza, beleza. Eita. Eu tenho que fazer a cela dele. Oh, meu Deus do céu, viu? Acho que essa aqui é a base. Vamos sair da Redwood, porque, pelo amor de Deus, cara. Que lugar escuro. Descer aqui. E dar uns bichinhos normal pra gente ver o... Como é que tá o dano dele. Cara, nossa, não dá, não vai dar pra jogar assim, mano. Aí tá rápido já, hein. Aí, tá vendo? Eu não aumentei nada nele. Já veio com 250 de speed. Acho que é por causa da rate do server. Tá, tá pouquinho, tá pouquinho. Vamos aumentar já, ó. Aê, maluco. Desde que eu vi esse bicho aqui, eu quis pegar um pra mim, mano. Dano, velho. Nossa, eu queria fazer um teste aqui embaixo. Pera aí. Vamos esperar dar uma subida na vida dele. Vamos pular, vamos pular. Ah, bicho, tá rapidinho, hein? Bate. Nossa, o bicho na água. Você é louco, é rápido pra caramba. Moche. Mas tá dando dano bacana. É, não é que nem os monstros, né? Mas tá bacana, gostei, eu gosto dele. Gostei da cor dele também, ó. Que bichão bonito, velho. Deixa eu até tirar o bagulho aqui. Ó a cara dele. Só achei engraçado esses dentinhos aqui de castor, mas... E da hora também as babinhas saindo dele. Tá, vamos voltar. Vamos ver se a gente consegue voltar escalando. Tem uma parte mais plana aqui. Ai, cara, você consegue. Vai, vai. Isso. Isso. Ah, moleque, que da hora, velho. Vai, sai todo mundo. Sai fora, sai fora. Que bicho da hora, velho. E aí, chegamos na base. Uau.
É. Que acho que não vai, não. Que acho que não... É, aqui não vai, não. Pena, uma pena. Mas ali foi, vocês viram, hein? Só subir porque ele é o bichão. Bom, galera, é o seguinte, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Mostrando pra vocês aí um pouquinho da... Do nosso castelo que tá ficando pronto. Caraca, eu vou colocar mais speed nele. Ó, ó, ó. Tô rapidão. Mano, tá lagando muito. Não sei o que que é. Tem que ver isso aqui. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa base. De como está ficando. Ainda vou mudar ela toda. Ainda vou levantar as paredes. Fazer a decoração por dentro. Porque tem bastante coisa pra fazer. E o theme do bichão aqui. Acho que foi bem bacana. Então, se vocês gostaram, deixa aquele like. Compartilha esse vídeo. Se inscreve no canal. Só se clicar aqui no botãozinho para não perder mais nenhum vídeo de Ark, nenhuma série que a gente tá fazendo, nem Anunnaki, nem Kraymon. Não esquece de passar no canal do Mano Bacons Extreme e da Kiara. São os dois primeiros links aqui de baixo, ok? Eita. Então é isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fui! I trust you.